trabalhado com os adolescentes, especificamente aqui no Rio, do Rap da Saúde, que é um programa da Prefeitura, qual a discussão que eles têm tido a partir dos hábitos alimentares? A ideia é que esses jovens, esses adolescentes, sejam multiplicadores de informação para a família, para as famílias deles, para os irmãos menores, para a comunidade de uma forma geral, para a escola, discutindo a possibilidade da gente fazer trocas mais saudáveis. Eu aprendi muita coisa sobre alimentação saudável e eu reconheci que eu me alimento muito mal. Às vezes a gente acha que sal, só existe sal de tempero e a gente esquece de temperar a comida e aí só bota sal e isso faz muito mal à nossa saúde. E aprendi também a questão da geladeira, que você meio que reeducar sua geladeira. Hoje mesmo eu vim no ônibus e vim comendo um polvilho. Depois da oficina que teve, eu olhei. Quando eu olhei atrás, eu vi o nível de sódio, eu vi o nível de gordura trans. Meu Deus, eu dobrei, amassei todo o polvilho e botei no lixo. Correr mais atrás dos nossos direitos alimentícios, né? Fazer com que seja mais fácil a gente aprender sobre esse tema. Porque tem sido muito complicado para a gente ter acesso o que os alimentos fazem, o que os alimentos eles têm de componentes. O sobrepeso acarretam doenças crônicas, doenças que vão persistir a vida inteira dessas crianças, como a diabetes, como alguns tipos de câncer, ou até mesmo diversas patologias relacionadas ao sistema cardiovascular. Então é extremamente importante, né, por conta dessas consequências, e é também extremamente importante porque se alimentar de forma saudável é um direito de cada criança e cada adolescente. A gente pensando hoje na nossa alimentação, a gente consegue mais tarde chegar na nossa velhice, na nossa meia-idade, com uma saúde boa, sem se preocupar em ter que tomar remédios para curar alguma doença. E sim estar saudável para passar para outras pessoas também, que isso é uma coisa muito boa. Você cuidando hoje, amanhã você vai ter um retorno muito melhor.